Agora sim, oficialmente. Bom dia, gente! Não consegui falar nada por conta, né? Tem uma pessoa que tava dormindo no meu quarto. Estou aprendendo a gravar vídeo de rotina, não sei gravar ainda. Então vamos lá, esqueci ver se dá certo, né? Agora vamos descer pra tomar café da manhã. Qual é esse? Qual é esse? Não sei. Como o clima tá bom. Eu achei que ia estar tipo super frio, mas não. Tá tipo meio nublado, meio sol. Tá tipo ok. Acho que deve estar, sei lá, uns 23 graus. Até que bom. E vou mostrar pra vocês onde eu vou. Como vocês já sabem, eu sempre como de manhã. Tô lindo nesse lugar, que é pertinho de onde eu moro. Toma um café da manhã. Por café da manhã, eu como de sempre, na bebida, né? Que eu sempre revezo da comida, mas suco de maçã, chocolate quente. Aqui é um pão que eles comem com molho, só que eu não gosto. E ele, tipo, é bem sequinho, sabe? É muito bom, gente. Vamos esse pão. Look who is working. What do you think? Tired. I'm gonna be like you in 2 weeks. I know. Get ready. Agora eu estou indo pra aula. Aqui tem estacionamento. Aqui tem quadras. Tá vendo? Ali é o meu prédio. Na verdade não é esse, né? É o do lado lá pra dentro, mas eu entro por aqui. Não é esse mesmo, é esse. É o próprio, eu entro por aqui. Aí é tudo um prédio conectado com o outro. Agora eu tenho primeira aula. Vamos levar vocês com a aula comigo. Ai, gente, eu ando muito aqui. Cheguei no meu primeiro prédio, adivinha qual é? Minha preferida. Agora eu tenho aula de Creative Writing, minha aula preferida. Então vamos lá. Acabei de sair da minha aula e vim pegar camiseta grátis. Gente, eu tenho 6 camisetas grátis. Que eu vou... eu vou me inscrevendo pras coisas, tipo... Segue a pessoa, a página do Instagram, sei lá, pega a fila, esse eu me registrei pro evento e ganhei uma camiseta. Agora eu preciso ir no banco. Então vamos lá. Oi, gente. Depois do banco eu tava com meus amigos fazendo mais lições. Nem gravei porque eu tava tão ocupada. Mas agora eu tô indo pra minha próxima aula. Espero que a Angela tenha guardado meu lugar, porque ela é aula lotada. Ai, tô com fome. Meu vlog tá quase acabando, porque já tá quase 12h. Então chega de manhã, né? Ali é... Opa! Deu uma caída aqui. Ali é minha aula no cinema. É tipo um cinema do campus. E ali tem as aulas que é nos auditórios. Tipo, aulas de comunicação. Se eu não me engano, é. Vamos andar pra lá. Tá muito calor. Tipo, eu acho que tá uns 30 graus. Devia ter colocado outra blusa. E vou mostrar pra vocês o centro da cidade. Ali do outro lado da rua. É, ali. Depois dessa avenida aqui, eu sei o centro da cidade. Legal, né? E aqui é onde eu vou. Olha que a gente vai sexta no show. Are you excited? Very. Do you know their song? One. Which one? Hey there, Delilah. Oh, I know that one. I don't know. A gente tá aqui quase no centro da cidade. A gente pegou o ticket pra ir pra um show. Plan YT's. Sexta-feira. E é de graça para os estudantes, então vamos ir. E eu vou encerrar esse vlog porque já o time da manhã já tá tarde, já é 1h. Mas espero que vocês tenham gostado dessa minha rotina. Espero poder fazer mais pra vocês. Minha rotina vai mudar um pouquinho em breve. Mas vou tentar sempre postar aqui pra vocês minha rotina.
E é isso, gente. Um beijo. Até a próxima. Tchau.